Mesquita fez três gols. Quem faz três gols pede a música. Pede a música aí, professor Mesquita. Fácil, do J Quest. Rola aí, DJ. Sempre os olhos piscaram de repente. O sonho, as coisas são assim. Quando se está amando, as bocas não se deixam. E o segundo não tem fim. Fácil, extremamente fácil.